E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, tamo junto, é nóis, falou! É minha mente, microfone, parceiro, sou inteligente, tá bom?
nas cabeças e vai ficar no soro. É nóis, mas você vai sair do soro. Infelizmente, é tudo que temos é ouro. Thank you.
Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Rumo aos 600 mil inscritos, rapaziada. Rima Solo HD aqui. Tamo junto, é nóis.